grande atração internacional deste evento. Ela é simplesmente a atual campeã olímpica e justificou esse currículo vitorioso que ela tem, hein, Renata Teixeira? Com certeza. E hoje foi a melhor apresentação da Canaeva. Ela fez uma boa apresentação na corda, no arco, uma apresentação regular. Tanto que ela não ficou em primeiro lugar, como no primeiro dia. Na classificatória ela dominou, terminou em primeiro lugar em dois aparelhos, e hoje a medalha de ouro foi para ela na corda e para a Bessonova no arco, que fez uma linda apresentação e saiu muito aplaudida. Muito boa apresentação da Canaeva na bola, uma coreografia já com todas as mudanças do código. O código teve muitas mudanças. Quem teve a oportunidade de acompanhar aqui a etapa de Budapeste observou que os erros das ginastas diminuíram. As ginastas já estão com as coreografias mais adaptadas, com a sua execução mais limpa, mais correta, dentro dessas novas regras, um novo código de pontuação de ginástica rítmica. Muito bem, para você que não conhece tanto e está se apaixonando aí por esse esporte de tanta beleza plástica, né, que é a ginástica rítmica só é praticada por mulheres. Começou a ser praticada desde o final da Primeira Guerra Mundial, mas em 1946, na Rússia, ganhou este nome, né, ginástica rítmica. Aí a nota da Irina Hisenson, ela conseguiu a nota 26.000 israelense. E nós vamos ficar no aguardo aqui pela nota exatamente da Canaeva, a russa, a grande estrela da ginástica rítmica internacional, nesta final individual do aparelho bola, onde ela é, sem dúvida, a grande favorita. No primeiro dia de competição, ela terminou os dois, a Bessonova. Olha que nota espetacular da Evgenia Canaeva, 28,300 pontos, hein? É uma nota bastante alta, uma nota que realmente a Canaeva costuma tirar notas altas, e merecida, pois foi o melhor aparelho dela, o melhor aparelho que ela apresentou.